fogo. Veio depois de um outro cruzamento, que aí quem aproveitou dessa vez foi o Romário, para fazer o terceiro gol do Ceilândia. Olha que bacana. Começou o show do Ceilandês. Romário, que tem nome de artilheiro, fez o primeiro dele e o quarto do Ceilandês. Para o gatilho, vem na marca do pênalti, Romário bate, explode! Pro Formiga, linha lateral da grande área, cruzamento pra lá, jogada de letra, Romário. Prepara aí, Linho, fez o domínio, foi corredor central daquela adiantada pra entrada de grande área, dá pro Romário, Romário atrás um pouquinho, mais ajusta do outro lado, deu.